E aí, pessoal, tudo bem? No vídeo de hoje eu vou mostrar aqui para vocês como que vocês podem fazer para tirar a fita crepe da aquarela, para diminuir a possibilidade de rasgar o papel que está embaixo. Bom, a primeira coisa que eu recomendo é você comprar uma marca de fita crepe e se manter com ela, porque aí você passa a conhecer melhor como que é o poder de adesão, porque o que arranca o papel em si, ele é a força da cola. Então, se você se mantém com uma marca de fita crepe, fica fácil para você não ser surpreendido. Uma das formas de minimizar a possibilidade de rasgar é você diminuir a força da cola com um pedaço de pano. Por exemplo, eu tenho aqui um jeans, então eu posso pegar um pedaço aqui da fita crepe. Se eu achar que a cola está muito forte, eu coloco aqui, tiro, coloco aqui, tiro, e aí ela vai ficando um pouco mais fraca, porque ele vai grudando um pouco do tecido aqui. Uma outra forma de você minimizar a possibilidade de rasgar é você usar uma pistola de ar quente e amolecer a cola da fita antes de você puxar. A outra forma de você minimizar a possibilidade de rasgar é você não puxar perpendicular ao papel. Então você não vai evitar puxar para cima a fita crepe, você vai puxar ela sempre para o lado, sempre rente, ó. E se acontecer dela rasgar, aqui não está rasgando, mas se acontecer, você vai na outra ponta e continua puxando rente o papel assim. Nunca assim, sempre assim. Bom, então é isso aí. Espero que esse vídeo aí tenha ajudado. Se você gostou, dá uma curtida no vídeo aí para ajudar no algoritmo aí no YouTube. Se não for inscrito ainda, clica no botão de se inscrever e até a próxima.